viemos de vir de lá do cartódromo, resolvemos um problema no Z, top, ficou show. Passei ali no Rafa ali e estamos com uma caixa dele aí, então a gente vai fazer uma revisãozinha na caixa ali, já vou te mostrar como é que vai ficar. Já passei lá na mecânica do Rafa lá, ele falou que tá fazendo barulho, o cliente fez manutenção faz 1 ano e o barulho voltou de volta, então vamos fazer uns testes aqui rapidinho com ela. Vamos ver como está a questão das gramalheiras, está tudo ok, parte de bucha. E já retorno aí já para vocês para te informar o que a gente vai ter que fazer aí para estar solucionando esse problema. Fizemos teste nela, tá? Como pode ver aí, ó. Ela tem uma folga morta aqui. E é só nesse ponto ali que chega, tá vendo? Ó? Mais tá justinha. Então isso aí é defeito no pinhão. Então a gente vai substituir esse pinhão e vamos fazer embuchamento da ponta. Regular ela, engraxar, para ficar zero de novo. Então, estando prontinho aí, eu já mando o vídeo para vocês ver como é que ficou o serviço aí. Ó, troquemos um pinhão. Não sei se vocês vão conseguir enxergar na câmera aí. A parte mais brilhosa ali é a parte onde está o desgaste lá, ó. Aquele ponto de desgaste maior. Troquemos já a bucha da ponta com o retentor tudo certinho, né? Então ela já está higienizada, já engraxemos ela. Tá lacrada aqui já, né? Então tá zeradinha, tá pronta para ir pro carro agora, né? Toda vedadinha, tudo certinho. Então tá aí, mais um trabalho pronto. A gente vai entregar lá pro Rafa lá hoje, no finalzinho da tarde. Depois vamos pedir um feedback dele do serviço aí. Beleza, gurizada? Alguém precisar de alguma coisa aí tá nosso Insta embaixo aí. Qualquer coisa é só procurar nós.